trabalho com responsabilidade. Aí, Camarão, quanto que viraram os oficiais da unidade, junto com os assessores, sargentos e praças, tiveram que entender, e isso faz parte da das operações especiais, entender a evolução da sociedade, a evolução do crime, e como nós, como forças especiais da Polícia Militar, poderíamos responder melhor a essa criminalidade. Desde 78, com o meu curto operações especiais, desde então, a gente vem aprimorando o nosso processo. Eu costumo falar que antigamente se falava que o melhor curso era o meu. Mudamos essa concepção. O melhor curso tem que ser o próximo. E o próximo, e o próximo. Porque a gente tem que saber aprender e crescer com as nossas dificuldades. Parabéns para os senhores, parabéns para os familiares por entenderem a responsabilidade que os senhores têm, o orgulho de homens honrados, homens livres, que dedicam a sua vida para desse tempo que merece essa sociedade. Que clamos por justiça, que clamos por defensores como esses policiais aqui. Orgulho para mim fazer parte dessa história. Parabéns, comandante Neto. Excelente trabalho que você vem fazer na frente da unidade. Parabéns a todos os oficiais e praças que tanto te apoiam. Parabéns à Polícia Militar, que vem colocando cada vez mais apoio para as operações especiais, entendendo a necessidade de operações cirúrgicas e qualificadas. E para isso, o treinamento e qualificação são fundamentais para a nossa repressão qualificada. Para terminar, eu peço que ao tempo 3, todo mundo grite e entoie o nosso segundo chamado Caveira. Nações e senhores, ao tempo 3, Caveira. 3!